meu Deus, eu sabia! Toma, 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 toma! Minha gente, tudo bom? Tá começando mais um vídeo aqui no meu canal. Gente, eu dei aqui uma paradinha, né, nas gravações que eu tô fazendo, pra falar sobre uma coisa que aconteceu ontem. Ontem foi quarta, que foi a final da Batalha dos Conflitos. Gente, a nossa Yara aqui de Aracaju ganhou a batalha mais disputada pelos confeiteiros. Foi muito difícil. Difícil assim, porque foi muita emoção. Sim, eu não perdi nenhuma batalha, juro por Deus. Desde o início, eu descobri que ia ter uma sergipana na Batalha dos Confeiteiros quando eu tava no Instagram. E nisso, uma pessoa tinha postado um reposte do pessoal dos confeiteiros. Aí eu lendo, Aracaju, não acreditei. Aracaju na Batalha dos Confeiteiros. Não, eu preciso assistir. E foi aí através que eu fiquei sabendo, através desse reposte que uma pessoa fez, que eu fiquei sabendo que ia ter uma confeiteira sergipana na Batalha do Confeiteiro. E tipo, eu peguei do começo, do primeiro episódio da chegada até ontem, que foi a final. Foi muito emocionante, foi muito merecido, foi muito bonito. Até eu fiz a faixinha dela laranja. Eu não gravei, mas eu vou botar aqui pra vocês os stories que eu fiz, a minha loucura. Minha gente, já tô aqui me preparando pro final da Batalha dos Confeiteiros. Tô coisando um abandono aqui, improvisado, né? Porque eu não tenho, porque hoje é a final da Batalha dos Confeiteiros. E eu tenho que estar no clima de Yara, nossa sergipana. E eu vou fazer uma foto de expectativa versus realidade. Vamos ver como é que sai, né, minha gente? Já tô aqui pronto, comendo meu cuscuzinho, esperando... Mãe, de novo, tá aqui todo pronto, comendo meu cuscuzinho, com minha toga na cabeça. Minha gente, não ficou nada parecido, mas... Fazer o quê, né? Eu tô bagantinho mesmo. Minha gente, eu molhei o meu cabelo pra ele, tipo, baixar, né? Pra, tipo, fazer o penteado certo. Mas só que ele tá secando e ele tá armando. Aí eu botei uns coisas aqui pra prender aqui atrás. Assim, nada parecido com Yara. Eu, esse pano aqui, eu arranjei esse pano assim de última hora. Fiz aqui, ó, o cabelo saindo por aqui. Uma coisa linda, né? Mas só pra representar ela, né? Caraca, a gente vai ganhar, viu? Fiz até uma expectativa versus realidade. Tá no... Eu posto aqui e tá lá no... No feed. Coisa linda, minha gente. Mas tá querendo sair, viu? Tá querendo sair. Mas não vai sair, não. Começou, minha gente. Como aí, quero começar. Não só pra mim, mas pra todos vocês. E será mais especial ainda pra duas pessoas. Yara ou Luiz? Deixa eu É engraçado quando a gente vê tudo, né? Parando assim com calma pra assistir tudo, rever o que falou, o que não fez, o que fez. Tô aqui, minha gente, assistindo a bola do corpo inteiro e meu coisinho quer sair da cabeça. Mas não pode sair, tem que ficar até o final. Esse cabelo tudo já se armando porque tá ficando seco. E eu não passei muito creme, não, passei bem pouco. Mas até a final. Acompanhado toda a competição, as pessoas certas estão na final. Verdade, e era a casa tem que ganhar. Mas só teremos um vencedor. Ah! Para trazê-los ao palco, eu convidei aqueles que... Meu Deus, coração não aguenta. ...aliados fundamentais desta batalha e de todas as outras que enfrentam na vida. Podem entrar. Cadê? Não sei quem é. Será que é da família? Eu acho que é da família. Oh, meu Deus, Rafael. É da família que todo mundo tá chorando. Meu Deus, quem...
Gente, todo mundo vai ter a doma branca. Meu Deus, muita emoção. Se vocês ganharem, não ganham sozinhos. Não é só pra... Representa bastante, né? Um sonho pra ela estar aqui, estar do seu lado. Os colegas. Tudo isso. Irmão de... É o irmão dela. Maravilhoso. Representar a nossa família. Representar a Caju. Rapaz, que emoção. Mano, você deve estar tão orgulhosa. Minha gente, meus cabelos... Meus cabelos já tá em pé. Uma onda, ver esses cabelos, tá tudo saindo aqui. Deu muita emoção. Chance a cada um de vocês me contarem por que merecem vencer. Tá certo. Eu tô nervoso. Agora eu tenho uma notícia. Tá, pensei que ia falar agora. Estão tristes e a batalha dos confeiteiros tá chegando ao fim. As noites já... Voltou da propaganda, viu? Só um deles pode vencer. Né? Tá ficando na boca. Agora. Ô, oh, meu Deus, fale logo, pelo amor de Deus, essa história aqui vai acabar. Vou me levantar. Meu Deus, eu sabia. Toma. Engana esse juízo. Minha câmera ficou ruim. Minha câmera. Eu sabia. Preta que ela sempre queria. O Aracaju. Merecido mesmo. Gente, só queria fazer esse vídeo aqui pra dizer que foi super merecido, que ela representou muito nosso Nordeste, nosso Sergipe. E que eu fico muito emocionado quando tem um sergipano assim, participando dessas coisas, sabe? Mostrando o nosso Sergipe, né? Dando mais um reconhecimento ao nosso Sergipe, nosso Aracaju, nosso Nordeste. Então assim, eu sofri, parecia, minha gente, que eu tava lá na batalha, porque cada emoção, eu ficava muito tremendo, eu ficava, meu Deus do céu, quando o Yara ficava no grupo de risco, eu ficava, meu Deus, ela não pode sair, quase saiu, mas assim, gente, foi sensacional. Eu vou deixar aqui passando pra vocês foto, imagem, vídeo, e foi isso, minha gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado, e agora, Yara no... Ah, esqueci o nome da loja. Esqueci, minha gente, deixa eu só procurar aqui, viu? Se eu tiver internet, né? Ah, Carlos Baker. Vai trabalhar na Carlos Baker, minha gente. Lembrei aqui do nome, porque eu sempre esqueço o nome. Mas, gente, foi sensacional, gente. Se vocês assistiram, deixa aqui no comentário o que vocês achou. Eu vou ter fazendo tudo. Eu tô gravando esse vídeo na quinta. Eu vou fazer tudo pra esse vídeo sair hoje, quinta mesmo. Nem que saia de madrugada, mas eu vou postar. Porque sexta-feira amanhã já tem vídeo novo. Então, um super beijo até os próximos vídeos. E... nossa sergipana na Carlos Baker, São Paulo, quem sabe mundo.